Tudo bem, nós estamos aqui. No local onde será. Este local vai se transformar na Praça da Bíblia. E olha só, aqui já está a dotação orçamentária, com recursos próprios do município. Praça da Bíblia. E a obra está no valor de R$ 663.643,45. Essa dotação orçamentária é recursos próprios do município de Caxias e esse local vai abrigar a Praça da Bíblia, que hoje é conhecida como a Praça do Cemitério. Esse aqui é o cemitério, mas estamos aqui exatamente atrás da Escola Duque de Caxias e esse local aqui vai ser a Praça da Bíblia, praça tão aguardada na cidade de Caxias. E já foi autorizada pelo prefeito de Caxias, Fábio Gentil, e a prefeitura municipal vai executar agora os trabalhos por meio da Secretaria Municipal de Infraestrutura, em parceria com as outras secretarias adjuntas, e esse local que hoje está um pouco deteriorado em razão do tempo. Os trabalhadores da limpeza pública passam por aqui, mas de fato a obra está desgastada ao longo do tempo e ela será totalmente revitalizada, ganhando um novo espaço de lazer para a cidade de Caxias. Uma grande obra será erguida aqui para os caxienses. Aliás, mais uma vez, só para fechar aqui, essa será a Praça da Bíblia de Caxias. Mais uma ação da Prefeitura Municipal de Caxias.